Oi gente, hoje estou aqui para mais um vídeo para vocês e vou falar sobre o problema de um chuveiro quando não está esquentando. Então esse meu chuveiro, ele parou durante um banho aqui. Nós vamos ver aqui o que aconteceu com ele. Primeira coisa a fazer é ver se está posicionado aqui na posição de inverno ou verão. Então, ele já está na posição de inverno, vamos passar ele para a posição de verão. Posicionado aqui para o verão, vamos abrir a água de novo e ver se ele vai continuar sem aquecer. Aqui está na posição de verão mesmo, assim. Ele não aquece. Outra coisa a se fazer é verificar o quadro aqui de força, né? As chaves disjuntoras estão todas ligadas. Aqui nós temos tomada de luz ligada. Isso daqui provavelmente é o 220. Não está identificando, mas provavelmente é 220. Ligado também. E aqui a chave geral, tanto 220 quanto 110. Todas ligadas. Vamos voltar lá para o chuveiro e ver se ele continua sem esquentar. Então aqui na posição de verão ele também não está esquentando. Vamos passar ele para inverno de novo e ver o resultado. Já na posição de inverno, continua a água fria. Então vamos tomar outra decisão aqui, ver o que nós vamos fazer. Então antes de começar aqui a fazer a manutenção, eu já vou fazer aqui uma limpeza nele. Está bastante sujo. Muito bem. Como ele não está esquentando, nós vamos abrir essa parte aqui e vamos ver como estão os contatos aqui dentro. Vamos ver como que abre isso daqui e vamos testar, ver os contatos e ver se está chegando 220 volts aqui. Para isso eu já desliguei lá o 220 e para tirar essa tampa aqui, olha, uma chave de fenda, basta encaixar aqui. Sempre muito cuidado para não quebrar. Olha, ela começa a sair. Ok. Então, como vocês estão vendo, esse contato aqui ele está bem queimadinho. Pode ser até que seja isso. Mas antes vamos medir, ver se está chegando aqui o 220 volts, né? Para depois a gente tomar uma decisão. Então vamos fazer aqui a medição com o multímetro. Está chegando 220 volts tranquilamente. Então agora vamos
ver o que está acontecendo aqui. Vou ligar o chuveiro e ver se ele vai estar passando a corrente para baixo. Já com o chuveiro ligado, vou testar aqui, está entrando 220, vamos ver se para cá está passando. Para cá está passando também, olha. Então, a alimentação está perfeita, porém, o chuveiro não está esquentando. Então nós vamos ter que abrir essa parte dele aqui e ver como é que está a resistência. Só que para isso eu vou ter que tirar esse chuveiro, né? Para fazer esse serviço fora. Para isso eu já desliguei a chave disjuntora lá. Vamos ver se cortou a energia aqui. Sim, cortou. Ok? Então agora só remover o chuveiro. Basta soltar essa caixinha aqui. Depois tirar o caninho, desrosquear ele aqui nessa parte para poder abrir ele. Esses são 3 fios, né? Eu tenho aqui o branco, os 2 brancos é 220 e esse verde aqui é o terra. Mesmo com a chave disjuntora desligada, vocês sempre tomem cuidado para não encostar um fio no outro. Pode ter uma surpresa aí, ok? Ou até mesmo pegar no fio desencapado sem luvas, tá? Às vezes nem é um choque que pode causar um acidente na pessoa, mas o fato da gente estar em cima de uma escada, a gente leva um choque, pode acontecer de a gente se assustar e cair da escada. Aí o problema é fatal. Já soltei os fios aqui, então agora é soltar o chuveiro. Quando você tira o chuveiro, olha, ele vem cheio de água, viu? Aí vamos escoar essa água aqui e levar ele para um local mais confortável e abrir ele para ver o que está acontecendo com a resistência. Já estou aqui com a minha bancada improvisada e vamos dar continuidade aqui, abrindo esse chuveiro agora. Para abrir, basta eu desrosquear ele aqui, olha. Ele tem praticamente meia volta só. Então sempre eu costumo ver a posição que eu abri, para depois não ter dificuldade em fechar, olha. Né? Então aqui toma essa precaução. Tirou esta tampa, eu vou levantar esse fio aqui que é do terra
deixar ele retinho aqui. E vou tirar essa parte aqui, olha. Essa parte ela é encaixada. Ela tem aqui um anel de borracha. Vedando. A água. Bom, então já ficou bem claro aqui o que aconteceu com esse chuveiro. Se vocês vão perceber, olha, que quebrou a resistência. Tá esse pininho aqui e a resistência aqui. Então, é por isso que não está esquentando ainda. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar esse pino daqui e vou emendar aqui agora a resistência aqui novamente. Não vou precisar comprar uma resistência e eu espero que tenha um bom resultado quando eu colocar lá novamente. Então, mãos à obra. Eu vou tentar com uma faca abrir essa parte aqui para prender novamente lá na resistência. Vamos ver se vai dar certo. Pronto. Já abri aqui o conector. Agora eu vou tentar colocar a resistência aqui dentro e fechar ele para a resistência ficar presa. Porque é um serviço bem assim artesanal. Eu podia dar uma saidinha, né? E comprar um outro conector desse. Mas eu vou tentar recuperar esse daqui, que eu acredito que vai ficar bom. E assim a gente vai fazendo as economias. Muito bem. Perfeito, olha. Coloquei o conector. Agora dá uma raspada aqui para melhorar o contato, né? Peguei aqui com um pedaço de bombril, olha. Muito bem. Agora vamos fixar daqui. Ficou perfeito. Bem preso. Então agora é fechar o chuveiro.
Aqui, esse borne aqui que está, esse contato que está meio queimado também, eu vou limpar ele, lixar ele, e acredito que vai ficar bom. Vou aproveitar uma escovinha, vou lavar bem aqui essa parte aqui que sai a água, tá? Aqui eu vou pegar com uma lixa de unha, vai dar certo. Feito. Depois eu vou dar uma lubrificada aqui também nesses contatos. Vamos voltar lá para o banheiro, o box, e vamos colocar esse chuveiro e ligar ele. Voltando aqui para colocar o chuveiro. Sempre que vocês esvaziarem o chuveiro, vocês vão deixar ele no neutro aqui, de preferência com a chave disjuntora desligada. Vai soltar a água para ele encher, ok? Senão automaticamente ele já queima a resistência. Então já coloquei no neutro. A chave disjuntora está desligada, inclusive os fios que não estão ligados, né? Eu vou encher ele e até aproveito e já vejo se vai aparecer algum vazamento aqui na parte de trás. Perfeito. Tudo perfeito. Agora é ligar os fios e ver se vai esquentar. Já liguei a chave disjuntora, dá uma lubrificada aqui. Eu vou deixar ela aqui no verão, início, e vamos ver se ele vai esquentar. Perfeito. Vocês estão vendo que está saindo aqui, olha, uma fumacinha. É do óleo que eu coloquei. Aí não tem o que se preocupar. Agora vamos passar ele para o inverno. Perfeito. Esquentando bem. Agora é finalizar, isolar o fio, colocar a tampa e pronto para uso. Vocês viram que este foi mais um serviço do homem ideal e já peço que vocês se inscrevam no meu canal, aqueles que não estão inscritos. E se esse vídeo é útil para vocês, se vocês gostaram, curte aí esse vídeo, né? Que essa é a recompensa que
nós que postamos esses trabalhos no YouTube, essa recompensa que nós temos. Já isolei aqui. O neutro você não precisa isolar, viu? Neutro não, pico. O terra não precisa isolar. Só isola as duas fases aqui, porque aqui é 220. Então todos os dois são fases, viu? O terra não precisa. Feito. Já coloquei a caixinha aqui. Agora vamos colocar a tampa aqui do chuveiro. Eu costumo pôr ele aqui no neutro, né? Que é a posição aqui, olha, mais adequada. Esse daqui ele tem dois encaixezinhos, olha, que ele vai encaixar aqui. Se encaixa aqui na frente, apertou, está fechado. Vira a tampa aqui para sentido horário. Você põe no inverno, sentido de horário. Põe no verão. Para fazer esse serviço final aqui, eu desliguei a chave do disjuntor. Eu vou ligar novamente e fazer o teste agora com ele já montado, para a gente encerrar este vídeo. Perfeito no inverno. No verão também está perfeito. Então, gente, este foi mais um vídeo do Homem Ideal. E sempre visando economizar, né, aí uns reaisinhos, e a gente mesmo fazer quando pode. E desenvolver também a nossa capacidade de ser criativo, enfim. Espero ter ajudado vocês. Curta este vídeo, se inscreva no canal e até uma próxima oportunidade. Fui!